Faz acontecer, ele veio pra mudar. É um osso duro de roer, o mito vai continuar. Vai! Ele veio pra mudar. É um osso duro de roer, o mito vai continuar. Ok, tá ok. Me chamam de ogro, mas eu sou viril. Peço a esse povo que me ama, mande essas pregas pra bem longe do Brasil. Tá ok, tá ok, tá ok. Me chamam de ogro, mas eu sou viril. Peço a esse povo que me ama, É 22, o resto a gente vê depois. É 22, o resto a gente vê depois. Zenith Silvestre, necessária. Muito, muito, muito bem-vinda e bem-vindos vocês também. Passou. Eu abro o programa de hoje agradecendo a Alex Engler Seixas, Sara Teixeira e a minha chacrete favorita, Edilma Campos. Muito, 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 muito obrigado pela generosidade de vocês, por tudo que vocês fazem pelo canal em tempos tão difíceis e de restrições monetárias e ideológicas. E por falar nisso, para você me ver sem censura nenhuma, vai lá na CosTV, o link tá aqui embaixo, lá eu falo muito mais, muito melhor e bem soltinho. Eu só sei que a Vera Fischer colocou assim na cabeça, com aquela sorriso de paz medicamentosa, assim, aquela... um atestado negativo, resultado, comemorando, bonitinha, faz o toxicológico agora. É 22, a única coisa que eu sei é que o Marreco, sabe o Marreco, ele falou que ele é o candidato mais bem preparado. Mais bem preparado de todos. E ele debate com qualquer um a qualquer hora. Ele só não tinha combinado com o Ciro retroescavadeira. Sabe o Cirão retroescavadeira? A Patrícia Pilar sabe. Nossa, quando ele fica nervoso, sai da frente. E às vezes ela não saía. Aí o Cirão falou assim pro Marreco. Eu quero debater com você. Vai ser lá no Paraná, na terra do Marreco. Vai ser lá que eu vou te desmascarar. Mas pra desmascarar o Marreco, até eu que sou mais tonto. Qualquer um. Um pau mandado dos tucanos pra prender petista. Aí o Marreco começou assim, e falava assim, não, eu ainda estou elaborando meu projeto. O teu projeto tá pronto. O teu projeto é prender petista a mando dos tucanos. Né, Cantanhete? Oi, vamos levar o Jumbo na cadeia. Ai, o Jumbo de hoje eu comprei lá no rodeio pra você. Manda pro Supremo.
Tocando inflamado preso. Ai, a gandanha de visitando. Manda um pra Rebeca Noblar também, que bonitinha, né? Todas elas, ele não, que gracinha. E aí, simples assim, até eu desmascar o Marreco. Você entende? Mas é que ele não tá. Ele tá preparando o projeto dele. O meu projeto, eu vou trair vocês que nem eu traio. É 22, é 22. E o André Mendonça já quer discutir no plenário fundão que o Bolsonaro vetou, era de 5 bi para dar bu... Ai, para dar para porca fazer campanha. Pra porco, fruta. Os vagabundos todos, né? E o Bolsonaro reduziu para 2 bi, que eu já acho um absurdo. É. E a Câmara, Venitinha, a Câmara, né? Faz a contagem pública dos votos, que metade dessa Câmara sai. Do Senado, então, a gazela capaz de correr de ódio até o Amapá, ela corre de ódio, saltitando, xingando. Culpa do Bolsonaro, Bolsonaro, quem fala assim sou eu, fala porca. No Bolsonaro, Bolsonaro. E aí, o André fala: não, vamos discutir isso, porque o Partido Novo, que eu acho um partido vendido, criado por um banqueiro para ser vendido, né? E é o que ele foi até agora. Mas ele entrou com uma medida de inconstitucionalidade do fundão, né? Para fazer as poses de. Porque ele não recebe muito como partido pequeno, né? E faz média com o povo e vende os votos para, na hora das eleições aqui, né, em São Paulo, o pigmeu vive comprando os votos dele, né? E de vez em quando até do Douglas Garcia, né, Douglinhas? Sabe, bonitinho, Douglinhas Garcia, ele anda sumido, ele fica sumido. Tem uma patota aqui em São Paulo que é especialista em acabar com talentos, né? Quando você cai na mão deles, eles se afundam. A gorda. Tem uma gorda mandona que ela sente em cima dele. É 22. Então vai discutir no plenário. Tem que discutir no plenário. Que negócio é 5 bi pra esse bando de pilantra? Dinheiro público. Ei, parece a turma da Rouanet. E por falar em Rouanet, o governo da outra, de outra na Rouanet. Pã! Ele não. Ele sim. Você. Vocês não. Vocês não. Canta o hino, Fafá. O Porciúncula anunciou, André Porciúncula anunciou, que eu vou cortar 83% das verbas de divulgação dos shows e peças que ganharam a Lei Rouanet, porque antes era tudo amarradinho. Eles pegavam uma fortuna que sabia que não ia ter que prestar conta, como os 13 bilhões. Você vê que aqui a gente só fala em bilhão, né? Brasil não é para amador, é só para bilhão. 13 bilhões e 20 mil projetos que não foram auditados, ou seja, tá voando por aí os 13 bilhões. Deve estar um pouco na Suíça, um pouco nos paraísos, um pouco, enfim. Afinal, como é que o Zé vive lá na Nova Zelândia, né? Ai, que bonitinho. Vai ver, ele vive com os cangurus, o vizinho Austrália, bonitinho. Canguru perneta. Aí, era tudo amarradinho. Eles pegavam uma fortuna, escolhiam o que foi tirado ontem que eu falei, escolhiam um escritório de advocacia que ia, entendeu? Trabalhar para eles. Não tem mais isso também. E uma verba milionária para dar para quem? Para mídia corrupta. Ele não, por isso que a mídia entrou nessa, porque perdeu dinheiro também que vinha da cultura, para fazer anúncio em jornal e revista. Ai, que bonitinho! Cortou 83%. Pronto. Artista bom se garante na bilheteria. Se você não consegue se garantir, porque isso que eles pregavam, é impossível fazer cultura sem verba pública, então não vai ter cultura. Canastrão pegando dinheiro não vai ter. Principiante, talentoso sim.
canastrão, mas de jeito nenhum. Aí você vai ver o festival, eles vão pegar um principiante, colocar tudo no nome dele, e os canastrões vão atrás. Né, Fernando? No! Faz propaganda pro Itaú. Ai, Bradesco, ajuda a Fernandona. Eu mostrei as minhas cachaças. Essa aqui. Você compra na Amazon e no Mercado Livre ou diretamente com a Fran. O telefone tá aqui embaixo. As novidades do Carvalho e Amburana. Você compra somente ainda diretamente com a Fran. Depois você vai poder comprar nas plataformas, canecas, camisetas, canecas maravilhosas, camisetas, adesivos e brinquedinhos, www.daedelpozo.com.br, para falar comigo que eu quero me apresentar na sua cidade, eu quero ir até você. O e-mail é contatodelpozo@gmail.com. E eu quero mandar um grande beijo para todos vocês, pelas coisas lindas que vocês escrevem para mim. Muito, muito, muito obrigado. Um beijo, Kátia Mena Barreto, RBG82, Luiz Silva, Nancy May, Rafael Moreira, bem-vindo, William de Moura, Dirce Fiorezzi, Pastor Robson Peixoto, bem-vindo! Isabel Souza Carvalho, de Imbituba, Santa Catarina! Isabel Souza, bem-vinda! Assis Epifânio! Osnir Gomes, de Fortaleza, Ceará! Claudelino da Conceição, do meu Rio de Janeiro! Cosme Tenório! Paulo César, de Volta Redonda, Rio! Luzia Santos, um grande beijo para vocês, tudo de bom e até a próxima. Ai, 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 que nojo!